Você sente dores de cabeça ao acordar? Dores na face, sensação de mandíbula tensa ou dentes sensíveis ao longo do dia? Isso pode estar ligado a algo que você nem mesmo pode imaginar. Estamos falando do bruxismo. O bruxismo é o hábito de ranger e apertar os dentes, e ele tem cada dia mais sido comum na vida das pessoas, chegando a atingir 73% da população. Isso está relacionado a incompatibilidade de sono, ansiedade, dificuldade de relacionamentos, traumas. Então nós temos vários fatores que nos levam ao apertamento dos dentes. Mas sabe que a grande notícia aqui para vocês é: se você tem algum desses sintomas que são clássicos do bruxismo, procure tratamento, pois hoje nós temos tratamentos rápidos e efetivos que pode te oferecer com certeza uma melhor qualidade de vida.